before you take another step to something you should know about the years ahead and how they'll be. We'll be living in a world where roses hardly ever grow, 'cause all I have to offer you is me. There'll be no mansions waiting on a hill, no crystal chandelier, and there'll be no fancy clothes for you to wear. Everything I own is standing here in front for you to see. 'Cause all I have to offer you is me. You know I give you all my love in every way I can. Make sure that's what you want while you're still free. All the gold I have to offer you is in this wedding band. 'Cause all I have to offer you is me. There'll be no mansions waiting on a hill, no crystal chandelier, and there'll be no fancy clothes for you to wear. Everything I own is standing here in front for you to see. 'Cause all I have to offer you is me. Ed e Cláudia e Cal saíram, trazer seu violão, algumas cervejas, e a gente ficava cantando. A presença do Ed e o respeito que todos tinham por ele e o lugar que ele ocupava no surf, na sociedade havaiana, realmente dissolveu toda a situação. Criar uma identidade, uma conexão com o passado, com as raízes da cultura havaiana. E como uma forma de proteger essa cultura contra quaisquer tipos de investidas das mudanças modernas. Meu nome é Ed. Hoje eu dirijo a empresa da Rui. Eu sou um dos donos. Somos 7 donos na empresa. Eu também faço muitas transações com imóveis. Eu não fui o único que começou isso. Foram vários caras. Chama-se Rui Orinalu, que significa Club of Wave Sliders. Individualmente, nós fomos o que fomos. Tipo garotos maus por isso ou aquilo. Mas culparam o clube de muitas coisas. Por quê? Porque era mais fácil. Era mais fácil dizer, os Black Shorts ou Havaí. As pessoas crescem aqui brigando, sempre nos culpam de coisas. Tipo, você entra na água e alguém esbarra em você. Foram os Black Shorts. Os Black Shorts são uma ova. Nós nem conhecemos alguns deles. O clube serviu para estabelecer uma presença aqui e mostrar que haviam pessoas que moravam.